Dia dos Pais tá aí, né? E olha, a gente tá aqui na Perfeita Pele para dar uma super sugestão de presente pro seu pai. Porque todos os tratamentos daqui, todos os pais iam amar, né? Iam amar. E os homens estão gostando de se cuidar, cada vez mais, né? Estão mais preocupados com a beleza, com a saúde. E precisam também se cuidar, né? Bom, pode ser uma limpeza de pele, né? Porque todo homem precisa. De repente, ele tá te dando uma indireta, que ele tá com uma barriguinha que tá incomodando, né? Quer perder um peso. Você pode dar um tratamento, um vale presente, tratamento para perda de barriga, por exemplo, né? Pode. Para redução de gordura abdominal, pode dar uma massagem relaxante, uma limpeza de pele. Porque a gordura abdominal, Gra, também é saúde, né? Para não ter, né, nenhum problema de coração, então precisa reduzir aquela gordura. Então, para os pais, tem o detox dos pés, que é também o máximo, melhora a qualidade de sono. Se o seu pai tá aí ruim para dormir, reclamando de dores, tem o detox dos pés. Nós temos vários tipos de tratamento para os pais. Então é bacana que quem está assistindo pode vir aqui e falar assim: olha, eu posso gastar R$100. Aí você vai adaptar aí um vale presente, né, de acordo com a necessidade e com o valor que ela pode gastar no momento, né? Isso, tem presente de todos os valores aqui que você pode estar presenteando o seu pai, né? Tá vendo? Aquele homem especial, né? Nem fale, nem fale. Bom, vamos deixar o endereço então, pessoal de casa. É Rua Boa Morte, número 1838. E o telefone? 3432-4027. O vale presente da Perfeita Pele, com certeza, é o presente perfeito pro seu pai.